Eu gostaria de agradecer aos alunos da Escola Suíça Brasileira por ter doado essa cesta básica para nós. Foram muito bons, né? Nos momentos desse difícil, porque a situação tá muito ruim pra gente. Ô, gente, muito obrigado por vocês ter dado a cesta pra nós. Por causa da cesta foi muito importante pra mim, pra minha mãe e pro meu pai. Oi, meu nome é Maria Clara, eu tenho 9 anos. Eu quero agradecer a essa escola suíça brasileira que tá doando esses alimentos pras pessoas por causa dessa crise do coronavírus. Muito obrigada, beijo, tchau. Obrigado, Suíça Brasileira, que você me deu esses alimentos. Obrigada pela cesta básica. Tchau.